Então, meus queridos, hoje teremos conosco a nossa querida Ana Cristina, né? Parecida da nossa casa há muitos anos, que veio nos abençoar à tarde, trazendo seu estudo. Então, que ela seja, como eu disse mais uma vez, abençoada e envolvida pelos nossos melhores corações. Obrigado, mãe. Tá alto não, gente? Tô achando muito alto, viu? Tá. Muito, né? Então vamos lá. Mais uma vez, boa tarde. Para quem não me conhece, eu trabalho, como a Maria falou aqui, já há alguns anos, né? Há mais de 20 anos. Mas para quem não me conhece, eu realmente sou uma simples trabalhadora da casa, né? E tô vindo hoje aqui fazer um estudo, uma conversa, para que a gente possa se esclarecer ainda mais sobre a doutrina espírita. E como o acaso não existe, a mensagem de hoje tem muito a ver com o nosso estudo, que fala sobre conhecimento, sobre estudos, né, sobre pensamento. E eu me baseei num livro de Emmanuel chamado Pensamento e Vida. Não sei se alguém já leu ou ouviu falar. É um livro simples, pequeno, mas muito profundo, com muito conhecimento. Emmanuel usa umas palavras bem rebuscadas e eu vou trazer para nós aqui uma coisa mais leve, porque vou tentar fazer como o nosso mestre nos ensinou, através de parábolas, né? Histórias que, na verdade, querem nos dizer alguma coisa, que tem alguma semelhança. Então, vou começar contando sobre um pouquinho da minha infância. Aí é bom que vocês já me conhecem logo de vez. Vão me conhecer melhor até do que muita gente que trabalha aqui na casa. Eu nasci numa família simples, humilde, mas com muito carinho, com muito amor, fui muito bem recebida. E logo quando criança, eu percebi bem cedo ainda, eu tenho lembrança disso, que eu era uma criança muito questionadora, né? Vivia fazendo perguntas à minha mãe, à minha avó. Eu não fui criada pelo meu pai, morava com os meus avós, né? E ao meu avô, aos meus tios. E essas perguntas ficavam sempre no vazio, no eco. Ninguém me respondia nada do que eu tinha de dúvidas, né? E eu fui crescendo, o tempo foi passando. A minha família era de constituição religiosa, mista com a maioria das famílias brasileiras. Então, alguns eram católicos, outros frequentavam a Umbanda, né? E eles não me davam nenhuma orientação religiosa. E eu tinha os meus questionamentos, tanto aos católicos quanto aos umbandistas da minha família, ninguém me respondia. Aquilo estava realmente me incomodando, então eu fiz o seguinte, procurei a primeira igreja que tinha católica perto da minha casa, eu mesma me matriculei num catecismo, né, para tentar resolver as minhas questões. Devia ter o quê? Sei lá, uns 10 anos, talvez, mais ou menos, 11, né? E assim foi. Lógico, não poderia ser diferente, comecei a perturbar a cabeça da catequista, que também nunca conseguia me dar as respostas que eu queria, né? As coisas foram cada vez tomando, as perguntas, os questionamentos cada vez eram mais elaborados, né? Mais difíceis. Até que um dia, quando eu estava mais ou menos com 13 para 14 anos, eu comecei a sentir uma presença espiritual muito forte. Na verdade, essas coisas já faziam parte da minha infância, né? A mediunidade já tinha nascido com ela. E desde pequena haviam várias situações que já haviam acontecido comigo. Mas nessa ocasião, em torno de 13 anos, foi uma presença muito forte, que me trouxe muito desconforto, que me trouxe muito desequilíbrio, principalmente para uma adolescente, quase criança. Novamente, eu comecei a minha via sacra. Fui na catequista perguntar, ela não soube me responder. Fui na minha avó, ela não soube me ajudar. Fui na minha mãe, também não sabia responder. Dizia, isso é coisa de criança, isso é coisa da sua cabeça. Calma que tudo vai passar. Aí eu falei, pronto, então vou naquele mais importante. Aí procurei o padre, né, da igreja, um padre muito querido por todos nós, padre Lobato, já está desencarnado. E cheguei para o padre e falei, olha, padre, pelo amor de Deus, me ajuda, porque eu estou precisando de respostas. E mais uma vez o que eu ouvi dele foi, minha filha, existem mistérios que eu não tenho como lhe responder. Então, você saia daqui
reze tantos Pai Nossos, tantas Ave Marias, que tudo vai melhorar. Assim fiz, né, com toda a fé, rezei com toda a fé, mas nada melhorou. E eu continuei naquela aflição. No dia seguinte, minha avó, que já se encontrava com mais de 80 anos, não sei dizer ao certo, que era umbandista toda a vida, foi umbandista, mas que já havia se distanciado da Umbanda por um bom tempo. Eu cheguei para ela e falei, vó, pelo amor de Deus, eu preciso que a senhora me ajude. Eu estou tirando nota ruim na escola, eu não consigo mais dormir, eu preciso de uma ajuda. E minha avó falou, minha filha, então tá bom. Olha, tem muito tempo que eu não tenho a presença dos espíritos, né? Mas eu vou tentar, vou fazer uma prece, vou fazer uma solicitação, vamos ver se a gente consegue. E realmente, de fato, ela conseguiu a presença de um espírito amigo, né, que conversou comigo, que fez uma doutrinação, e ali naquele momento eu fiquei um pouquinho mais apaziguada. As coisas começaram a se clarear. E eu saí do local onde eu estava com a minha avó, e esse espírito me orientando, e fui para o quarto da minha mãe. Não sei por que cargas d'água, tinha uma gaveta no final de uma cômoda, que sabe aquela gaveta de entulho, que a gente chega da rua, coisas que a gente não quer e joga lá um pedaço de papel, uma coisa assim. Eu abri a gaveta, não sei por quê. E o que eu acho logo assim, bem em cima da gaveta? Um livro dos Espíritos. Um livro dos Espíritos. E eu perguntei para minha mãe, mãe, que livro é esse? Ah, minha filha, foi um colega no ônibus, eu estava indo para o trabalho, ele sentou ao meu lado e na hora que ele soltou, ele falou assim, ah, vou deixar um livro com você. Eu cheguei do trabalho e deixei aí na gaveta. Isso naquela mesma semana. Não sei por que também, né? Ninguém sabe aqui, porque o acaso não existe. Eu peguei esse livro e abri aleatoriamente. E abri exatamente numa passagem que era o que mais me agoniava, que falava-se sobre a emancipação da alma. Porque desde pequena eu desdobrava facilmente e ia no mundo dos espíritos. E ali eu comecei a ler e vi, meu Deus, mas era isso, então era isso que acontecia comigo. Né? Fiquei eufórica, fiquei extasiada. E desde então, não parei mais de ler o livro. Graças a Deus, né? Depois eu vou... O Livro dos Espíritos. É. Foi muito interessante. Mas eu vou continuar essa história num outro momento. Então, meus queridos, é assim. Quando nós voltamos ao plano material, nós retornamos com o véu do esquecimento. Mas Deus colocou em nós a consciência. E ela nos diz o rumo que temos que tomar nessa nossa vida. A maioria das vezes, a nossa família, os nossos pais, não têm condição de nos ensinar, de nos orientar quanto ao nosso pensamento. Mas eles procuram nos orientar de várias formas. Nos colocam na escola, nos dão educação em casa, nos ensinam a ética, a cidadania, nos ensinam a amar. Todos esses ensinamentos são importantes para que a gente possa se reencontrar nessa nossa nova caminhada. Olha como é interessante se nós formos comparar a nossa gestação e a nossa educação em relação aos animais. Né? Um cachorrinho, por exemplo, uma cadela, ela em torno de 2 meses é a gestação ao todo. E em 60 dias, mais ou menos, ela consegue desmamar o filhote. Ele já nasce praticamente andando, né? Ele já começa a brincar logo com o mês, com os irmãozinhos, os dentinhos já começam a nascer. Então é um processo rápido. Por que acontece isso? Porque o animal não precisa de orientação no sentido da inteligência, na forma de pensar. Ele já tem os instintos de sobrevivência, que nós temos também. Né? Mas nós precisamos de muito mais. Porque nós já somos espíritos que desenvolvemos o raciocínio, que desenvolvemos a inteligência. Por isso, nós precisamos de mais tempo ao lado dos nossos tutores, que vão nos auxiliar nesses primeiros passos dessa caminhada. Tudo bem que tem filhos, né, que ficam na casa dos pais aí até uns 30 anos, sei lá, até uns 50, deixa para lá, isso aí é com cada um. Mas eu tenho certeza que a mamãe e o papai, ou o responsável por essas pessoas, deu a eles, no momento adequado, ou seja, até a fase em que eles se tornaram adultos, todos aqueles elementos para que eles pudessem desenvolver a sua própria forma de pensar. Então, é para isso que nós estamos aqui. Viemos com o véu do esquecimento.
mas temos na nossa consciência, na verdade, todos nós sabemos o que precisamos fazer. As perguntas são: da onde nós viemos? Para onde nós vamos? Mas o mais importante, o que eu estou fazendo aqui? O que eu preciso fazer nesta encarnação? O que eu quero fazer da minha vida? São essas perguntas que nós temos que nos fazer diariamente e responder com sinceridade, porque elas estão lá, na nossa consciência. E se nós não pensamos dessa forma, se nós não começarmos a desenvolver esse raciocínio, esse pensamento, a vida vai nos levando assim, ó, igual folha ao vento, sabe? Igual o Zeca Pagodinho, deixa a vida me levar, a vida leva eu. Não é assim que ele fala naquela música? E aí nós vamos sendo levados, igual um barquinho, sabe aquele barquinho à deriva, que fica lá no meio do mar? E aí ele fica sendo jogado com o vento, esperando a sorte de um vento amigo levar ele até um porto seguro, ou então esperando que uma embarcação passe por ele e o socorra e o resgate. Assim somos nós, quando vamos levando a vida, sem pensar o que queremos dela, o que vamos fazer com ela. Nós perdemos o leme da nossa embarcação, ficamos à deriva. E se o socorro não vem, nós naufragamos, afundamos. Assim também é conosco. A gente quer isso pra gente? Não, né? Todo mundo quer chegar, quer sair desta encarnação vitorioso. Todo mundo quer sair daqui, dessa encarnação, melhor do que quando chegou. E essa é a meta. Não é verdade? Hoje nós estamos no melhor de tudo que nós já fomos, mas ainda temos que progredir, porque a lei é de evolução. E estamos aqui para reaprender aquilo que não aprendemos de forma adequada e para aprender novos valores. Então, meus queridos, como fala o nosso estudo, aliás, a nossa mensagem da tarde de hoje, sem o conhecimento, sem o estudo, e principalmente estudos de nós mesmos, nós não vamos chegar a nenhuma conclusão. E levamos o resto da nossa vida nos questionando. Eu li num livro de Leon Denis, que ele falou uma frase muito interessante. Ele disse que nós estamos vivendo numa época de anemia intelectual. E é verdade, é muito verdade. Os jovens de hoje não se interessam mais ler. Não se interessam em buscar conhecimento. E nós também, que já estamos um pouquinho mais amadurecidos, estamos sempre envolvidos com tantas coisas da vida material, é tanta correria, que a gente fala, não tenho tempo para ler, não consigo mais. Isso é uma verdade? É uma verdade, é a verdade do mundo moderno. Tem gente que fala assim, ai, o tempo hoje em dia, o tempo agora passa rápido demais, acho que Deus mexeu no relógio. Não, o tempo passa da mesma forma, os minutos, as horas e os segundos continuam do mesmo jeito. O que mudou foi a quantidade de afazeres que nós temos hoje. A quantidade de informações que nós temos que lidar. A quantidade de novidades que nós temos que lidar em todos os dias. Né? Foi isso que mudou. Por isso nós temos menos tempo. Mas tempo também é uma questão de vontade. Se eu quero, eu vou arrumar um tempo para estudar. Se eu quiser, eu vou encontrar meia horinha que seja para ler um livro. Vou largar, larga alguma coisa. A gente tem que escolher valores. Né? Ao longo do nosso dia, eu vou repetir mais uma vez isso, nós fazemos em torno de 40 mil escolhas, todos os dias. Na hora que a gente acorda, na hora que a gente vai dormir, o que a gente vai comer, o que a gente vai vestir, das mais simples às mais elaboradas. Mas, para fazer as melhores escolhas, nós temos que fazer o quê? Pensar. E para pensar bem e para pensar melhor, nós temos que estudar, nos conhecer, o conhecimento. Como diz ali a nossa mensagem, o conhecimento liberta, a ignorância escraviza. Quanto mais nos conhecemos, quanto mais estudamos, mais a nossa mente se abre. Mais liberdades de expressão e de lidar com os outros nós teremos. Então, só temos a ganhar, né, com o conhecimento. Ele diz assim também, no mesmo livro, o mundo... Não, esse aqui já foi no outro livro. O mundo nunca se encontrou tão conectado como hoje em dia. E o homem nunca se sentiu tão só e perturbado.
Vamos observar, isso é uma verdade. Hoje nós temos aí o fenômeno da internet que nos liga com o mundo inteiro, em tempo atual, inclusive com os nossos amigos, né? Lá do YouTube. O tempo todo. No meu celular, se eu for abrir agora, deve ter umas 120 mensagens da família. É. Deve ter umas 300 lá dos meus filhos. Tem 3 e eles falam o tempo todo, né? É, tem mais outros grupos e por aí vai. Imaginem. E se eu pensasse assim, bom, eu tenho que dar atenção a todas essas pessoas, porque senão elas vão ficar pensando o que de mim? Que eu sou uma pessoa desatualizada, né? Ou então desinteressada? E aí fico o dia inteiro ali. É uma escolha. Tem gente que pode, tudo bem, vamos respeitar. Cada um faz de acordo com o seu entendimento, né? Então, gente, é o tempo todo as pessoas falando conosco e, no fundo, nós continuamos nos sentindo sozinhos. Tem alguma coisa errada aí. Tem alguma coisa errada nesse mundo. Os jovens, então, são os mais conectados nessas redes de relacionamento e, no entanto, nunca vimos tantos desarranjos psíquicos na juventude, na maturidade também. Cada vez mais estamos enfrentando na sociedade doenças da alma, depressões, ansiedade, fobias de todo gênero, síndrome do pânico e por aí vai. Tantas outras síndromes, são tantas, que são tantos nomes que seria difícil para todos nós guardar. Isso por que acontece? Se estamos tão conectados, se temos tantas ligações. Porque, na verdade, gente, nós estamos nos distanciando de Deus e de nós mesmos, porque não temos mais tempo para parar e pensar. Pensar na nossa vida, olhar para dentro de nós, conhecer a si próprios, como disse o filósofo Sócrates, conhece-te a ti mesmo. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E isso só chega para todos nós com a maturidade do desenvolvimento intelectual. E para chegar lá, temos que fazer o quê? Estudar, como Joana de Ângeles nos falou. É, eu li num livro, não consigo lembrar agora, que Joana de Ângeles, para vir trabalhar como mentora do Divaldo, ela ficou 50 anos no plano espiritual estudando psicologia. Olha que interessante. Então vejam bem, esses espíritos que nos orientam, que são lumiares, assim, que nos dão setas, roteiros, bússolas, eles estão fazendo a parte deles. Eles estudam muito e já nos deram tantas coisas maravilhosas, tantos livros que nós temos aí, né? Emmanuel, com seus livros e seus romances lindíssimos e belíssimos, que nos levam às lágrimas. Paulo Estevão, quem já leu Paulo Estevão? A gente chora, né? E não é só o emocional, um livro extremamente cultural. Você descobre tanta coisa ali sobre história, sobre a questão, como foi o desenvolvimento das igrejas. Tanta coisa rica tem ali naquele livro. A gente aumenta, inclusive, o nosso vocabulário, né? Porque para estudar, gente, é uma coisa muito importante. Eu falo isso o tempo todo para os meus filhos. O tempo todo tem que ter o dicionário, né, do lado. O pai dos burros tem que estar ali. Viu, consultor? Viu, consultor? Então, só temos a ganhar com esse processo de estudo. Mas, então, voltando ao final daquela história, né, eu comecei a ler o Livro dos Espíritos e é óbvio, é natural, que naquela ocasião meu entendimento era muito curto, uma menina de 13, 14 anos, né? Mas continuei a ler outros livros, e a ler outros e outros livros. Procurei uma casa espírita, logo encontrei essa daqui, comecei a fazer os estudos das obras básicas. E minha vida continuou, viu, gente? A vida continua. Eu criei família, me casei, tive 3 filhos. Ou seja, dá tempo de fazer tudo, tá? Dá tempo de fazer tudo. E, ao longo do tempo, as perguntas continuaram, é claro. Vai sempre continuar, nós vamos ter sempre um questionamento. Claro que elas não são mais pertinentes àquela menininha lá de 14 anos, né? Elas ficaram mais sérias, mais elaboradas, mas eu continuo buscando. Só que agora eu peço lá, Eurípides, eu peço a Emmanuel, né? Emmanuel não, coitado, que ele agora está encarnado, vamos deixar ele quietinho lá, que ele, segundo nos dizem, Emmanuel já reencarnou, né?
uma missão aí justamente de ajudar a progredir e evoluir nossa sociedade. Então vamos orar para ele, que ele consiga. Isso é muito importante, a nossa oração. Que a gente tem uma mania só de pedir. Pedir por nós. Vamos também orar, agradecendo e pedindo pelos outros. Vocês já imaginaram a missão de Emmanuel? Encarnado agora? Pesada, né? Então vamos rezar por ele, vamos pedir para que Deus dê forças para ele, que ele consiga, né, efetivamente vencer no que ele se propõe a fazer, na missão que ele tem aqui conosco. E quanto mais a gente agradece também, mais a gente se aproxima de Deus. Agradecer a tudo. Eu vim andando para cá e falei, ai, graças a Deus, o tempo está tão gostoso, fresquinho, né? Agradecer que a gente... nós chegamos aqui, acordamos, estamos vivos, né? Tantas coisas, temos uma casa, mesmo quem não tenha, agradecer pela vida. Isso nos liga com o Criador e nos torna mais leve. É uma forma positiva de se pensar, né? Então, falando ainda de estudo, Leon Denis, no mesmo livro que diz, é o problema do ser, do destino e da dor. Tem gente que fala que esses livros são difíceis de ler, do Leon Denis. Mas sabe por quê? Porque realmente tem que ler parando para pensar. Não é verdade? Mas assim como está aqui nas palestras. Quando nós vamos a uma palestra, dizem os neurocientistas que nós conseguimos absorver apenas 30% daquilo que nós ouvimos. Isso se estivermos muito interessados, hein? Porque senão a gente absorve muito pouco. E aí o que a gente faz com isso? Vai para casa e esquece? Não, a gente tem que tentar pensar naquilo que a gente ouviu. Desenvolver esse pensamento. Procurar mais informações. As palestras estão aqui para isso, para despertar em nós essa vontade de estudar, de compreender a vida e compreender nós mesmos, né? Mas isso é um processo muito lento. Não é de uma hora para outra que nós mudamos a nossa forma de pensar. Não é de um dia para o outro que nós simplesmente vamos absorver todos esses ensinamentos aqui e nos tornar espíritos puros. Não, gente, vamos devagar, né? Vamos devagar e vamos ter consideração, caridade conosco também. Porque às vezes a gente fica muito aflito. Ai, meu Deus, eu errei de novo. Mas eu já sei isso, por que eu erro tantas vezes? Eu não quero mais errar. Mas a gente vai lá e erra de novo. Mas o importante não é errar, é errar, cair e levantar. E tentar de novo, tentar novamente. E não desistir. Até que um dia, aquelas virtudes que nós estamos ensaiando se tornem verdadeiramente hábitos em nossa vida, né? Nós temos um amigo muito querido hoje aqui, que ele já, olha, está no lugar certo, ele já está ouvindo as mensagens, registrando, né? Já vamos, se Deus quiser, ele já vai se livrar de muito problema aí. Então, nós estamos falando de pensamento, e para evoluir o nosso pensamento, para aprimorar a nossa alma, não existe outra solução que não seja o estudo. E é natural que realmente nós, ao longo do dia, ao longo da nossa vida, pensamentos menos felizes entrem em nossa mente. Não sejamos hipócritas, isso acontece. É natural? É. Perfeitamente natural. Ainda mais no estágio que nós estamos, como espíritos, e no planeta que nós vivemos, que ainda é um planeta de expiação e provas, né? Então, esses pensamentos que às vezes nos acometem de mágoa, ressentimento, às vezes até aquela raivinha, né? Aqui todo mundo é espírita, não sente raiva não, não é só aquela raivinha branca assim. Mas tantos outros, às vezes até a inveja, também aquela inveja branca, não vocês, mas às vezes a gente tem aquela invejinha branca. Esses sentimentos, às vezes, eles chegam até nós, né? É normal. Agora, o que a gente não pode deixar fazer é que esses sentimentos criem ninho aqui na nossa cabeça, né? E a gente vai só alimentando eles. Não. É isso que a gente precisa aprender a fazer. A que quando chega um pensamento negativo, um pensamento que não é bom, que não é saudável, a gente vai aprendendo a expulsar ele. Não, isso eu não quero. Não, isso não serve para mim, né? E isso é com a prática, isso é com o tempo. O importante é a gente não agasalhar esses pensamentos e essas emoções negativas para não adoecermos. Porque senão adoecemos o nosso espírito, a nossa alma. E, consequentemente, adoeceremos também os nossos corpos.
Emmanuel diz que a conquista, esqueçam totalmente a conquista fácil. Voltem toda a atenção e o seu e o pensamento para o vosso próprio mundo interior. Muita coisa aí se tem a fazer. E nesse trabalho a alma se ilumina naturalmente. Então olha que interessante, nós estamos falando só de uma coisa muito interessante. Só de nós. Isso é egoísmo? Não. É porque hoje nós estamos falando para nós mesmos. Porque a gente vem cheio de ideias, né? A gente quer mudar o mundo. A gente quer mudar o mundo preocupado com as coisas que estão acontecendo aí no nosso estado, no nosso planeta inteiro, né? Porque tem outros países com tantos conflitos. A gente quer mudar o marido, a gente quer mudar a esposa, a gente quer mudar o filho, a gente quer mudar todo mundo. Quer mudar o vizinho porque pensa diferente. O tempo todo nós estamos com esses projetos assim maravilhosos. Mas esquecemos de mudar a nós mesmos. De se preocupar, ó. Aqui, ó. Aqui primeiro, né? Então a proposta desse estudo de hoje é isso. Vamos primeiro cuidar do nosso interior, cuidar dos nossos pensamentos. Vamos fazer aquela reforma que a gente está querendo tanto, né, na nossa casa. Vamos fazer aquela faxina. E aí sim, com os nossos exemplos, com as nossas atitudes, nós vamos naturalmente envolvendo as pessoas que estão ao nosso redor. E quando formos ver, já mudamos a pessoa. E assim acontece, sabe por quê? As palavras convencem, mas os exemplos arrastam. Para ficar leve, eu estava no outro dia, eu passo o dia inteiro, engraçado, acho que ainda sou como aquela criança, sabe? Meus tios falavam assim, nossa, essa menina é estranha porque enquanto meus primos estavam tudo brincando, fazendo bagunça, eu estava lá olhando as estrelas, pensando na vida o tempo todo. E quando minha tia fazia, eu lembro que a minha tia fazia muita pizza, umas pizzas caseiras maravilhosas. Aí ela fazia aquelas pizzas, se ela não guardasse um pedaço para mim, eu ficava sem. Porque eu estava lá, perdida nos meus pensamentos, e os meus primos comendo, né? Então é assim, e eu acho que ainda ficou um restinho dessa criança em mim, porque onde eu for, estou analisando as coisas. Eu estive no mercado na semana passada, e meu filho mais novo adora iogurte de morango, ele só gosta de iogurte de morango. Aí eu cheguei lá na prateleira para pegar o iogurte de morango e assim, justamente o que ele gosta, só tinha uma embalagem, né? Aquele potinho que vem com seis, assim. Eu abaixei imediatamente para pegar, mas nisso tinha um rapaz também ao meu lado que também fez o mesmo movimento para pegar o iogurte. Os dois. Aí eu, óbvio, busquei, consegui, viu gente, não é sempre não, mas consegui buscar a doutrina e falei assim, bom, ceda o pote de iogurte para ele, né? Ele mesmo falou, ah, meus filhos adoram isso. E como ele é um rapaz jovem, ele falou, meus filhos, eu imaginei, bom, os filhos desse rapaz são pequenininhos, né? Os meus não, é um de 12, um de 15 e um de 25. É, só o de 12 ainda curte iogurte, mas não vai morrer se ficar. Eu pensei, bom, então eu vou abrir mão e dar para ele. Falei, não, então leva esse. Aí ficou aquele jogo, não, que senhora, pode levar? Eu falei, não, leva para você. Aí ele falou assim, não tem problema não, eu vou ver se acho de outra marca. Eu falei, tudo bem, não vou ficar aqui também discutindo, botei o iogurte no meu carrinho. Só que eu fui andando mais à frente um pouquinho e achei mais outra bandeja. Aí o que eu fiz? Peguei e fui procurar um rapaz. Eu falei, olha aqui, achei. Só que ele também estava vindo no meio do corredor me procurando e dizendo, olha aqui, senhora, achei mais uma bandeja. Olha que bacana isso, né? E aí ficou os dois assim rindo, eu falei, ah, muito obrigada e tal, nós agradecemos. Nisso tinha uma pessoa olhando, era um funcionário do supermercado. Da parte de laticínios, todo vestido de branquinho, né? Falou assim, nossa, que bacana o que a senhora fez. Ele falou assim. E o rapaz também, ele falou assim, nunca vi tanta gentileza. Eu ainda brinquei, é igual o profeta a gentileza, né? Gentileza gera gentileza. E aí ele começou a conversar comigo falando disso. Ele falou, pô, como seria bom se as pessoas se tratassem assim, como o mundo seria melhor. Então vocês viram, gente, uma coisa tão simples. Estou dizendo que eu seja a Madre Teresa, que o tempo todo esteja fazendo assim, não. Mas a gente precisa ficar atenta. As oportunidades aparecem o tempo todo. E se nós colocarmos em prática aquilo que a gente está, se a gente internalizar aquilo que nós estamos estudando, isso vai acontecendo com mais frequência. E aí vocês viram, uma pessoa já percebeu, a minha atitude de generosidade impactou o rapaz, impactou o funcionário e por aí vai. Então é dessa forma que nós vamos mudar o planeta, que nós vamos mudar o nosso marido, a nossa esposa, os nossos filhos. São com as atitudes, né? É dessa forma que a gente vai chegar nessa nova era, se Deus quiser, de regeneração. Porque essa transição
só depende de nós. Vocês acham que eles têm que fazer tudo por nós, os espíritos? Não, né? A transição planetária depende de todos nós, da nossa consciência, da nossa vontade de se transformar, de reformar. E quando nós não chegarmos nessa maturidade, nesse entendimento, nós vamos continuar aqui, ó, claudicando, mancando, nessas mesmas situações que a gente vivencia no dia a dia. Bom, corri aqui que eu acho que eu vou até pular. Mas tem uma palavra que eu costumo, no aniversário do Chico, essa palavra ficou aqui no quadro, e lá embaixo, essa palavra, essa frase, e eu uso ela diariamente, falo muito para os meus filhos quando vem fazendo, falando, reclamando do coleguinha na escola. Aos outros eu dou o direito de ser como são. A mim eu dou o dever de ser a cada dia melhor. Isso sintetiza tudo o que nós falamos. Cuidar daqui, sem observar o argueiro no olho do outro. Bom, tem uma história interessante de um palestrante, não sei se alguém já ouviu, é uma história antiga, eu ouvi, que tinha um palestrante que visitava frequentemente uma casa espírita, e ele já conhecia todos os rostos, assim, sabe, das pessoas, dos frequentadores da casa. Mas tinha um senhorzinho que ele sentava todos os dias só lá no fundo, longe, por mais que estivesse vazio como hoje, ele ficava lá embaixo, sabe, humilde, quietinho, só observando. E o palestrante achava aquilo muito interessante, né? Bom, os anos se passaram, o tempo correu, e esse palestrante desencarnou. Alguém já ouviu essa história? É. Ele desencarnou. E olha só, para surpresa dele, e para nossa também, onde é que ele foi parar? No umbral. Eu falo para meus filhos que o umbral é a cadeirinha do pensamento. Não é igualzinho? A gente vai para lá por quê? Porque a gente precisa rever os nossos conceitos, os nossos pensamentos, aquilo que está incomodando. Então a gente vai para lá para pensar, para botar as ideias em ordem. E ele foi parar lá no umbral. E aí sofreu, né? Passou todas aquelas agruras, até que um dia ele resolveu sair daquela situação e ele faz uma prece fervorosa e pedindo a Deus que então o socorresse e que o resgatasse. E nosso Pai, misericordioso, claro, encaminhou uma equipe de auxílio para que fosse retirado do umbral. E o irmão, um assistente que vai socorrer esse palestrante, era justamente aquele senhorzinho que ficava sentado lá no fundo, sabe, do salão. É o palestrante, óbvio, quando olhou para ele, levou um susto, mas estava sofrendo, estava ali, né, humilde, ficou quietinho. Mas assim que ele foi resgatado, ele colocou a curiosidade dele logo em dia. Ele chega para esse senhor e pergunta: meu senhor, me desculpe, mas eu tenho uma curiosidade, uma coisa muito interessante. Como pôde acontecer isso? Eu, com tanto conhecimento, tanto estudo, fui parar no umbral e ser resgatado justamente pelo senhor, que era um frequentador. Eu só vi o senhor nas palestras. E aí ele responde para o palestrante assim: é muito simples, meu filho. Enquanto você falava, eu fazia. Eu trabalhava, eu agia. Então, vocês viram como é interessante, como a gente não pode julgar ninguém. Não podemos julgar ninguém, nós não sabemos o que cada um faz da sua vida, do seu pensamento, né, do seu destino. Bom, passando agora, nós vamos falar da questão de colocar em prática, senão não vai dar tempo. Vocês vão me aguentar só mais um pouquinho, tá? Até assim, a gente está falando de pensamento, eu fico imaginando assim, imaginemos que agora, por exemplo, deve ter muita gente pensando: ah, eu preciso voltar para casa, tenho que adiantar o jantar, né? Deixei alguma coisa para fazer em casa, ai, logo mais tem um encontro de família, preciso me arrumar, me organizar. Bom, pode ter gente até pensando assim: nossa, mas que palestrante chata. Ainda bem que a gente não consegue ler pensamento, né? Porque senão o negócio ia ficar muito difícil, mas vamos lá, né? Então, Jesus disse assim: brilhe a vossa luz. Está no Evangelho de Mateus, capítulo 5, né, versículo 16. Ele diz que nós só podemos atingir a luz através e nos burilando através da educação. Eu vou estou pulando algumas coisas aqui porque não vai dar tempo. De noite a gente tem mais tempo. Então ele fala assim também: todos temos necessidade de instrução e de amor. Estudar e servir são rotas inevitáveis. Estudar e servir são rotas inevitáveis na obra de elevação.
estudar e servir. Toda cultura intelectual é formada em cadeia gradativa de expansão, ou seja, nós vamos aprendendo devagarzinho. Tá? Não adianta a gente também ficar desesperado, ah, meu Deus, eu não sei tudo isso, porque senão a gente arrebenta. A gente estressa, a gente fica triste, e aí acaba deixando de lado. Ah, esse espiritismo é um negócio muito difícil para mim, não quero esse negócio não. Esse negócio de reforma íntima, isso dá um trabalho. Gente, esse negócio dá trabalho mesmo, viu? E dói, reforma íntima dói pra caramba. Porque a gente, às vezes, tem que realmente cortar tudo aquilo que é de ruim em nós. Por isso Jesus nos falou, eu não vim trazer a espada, eu não vim trazer a paz, eu vim trazer a espada. É nesse sentido, para que a gente tenha essa batalha, essa luta, e para que a gente corte as nossas más tendências. Então dói sim, dá trabalho, mas a gente tem que pegar... Com calma. Sabe aquela história do violão? Se eu apertar demais a corda, o violão precisa estar afinadinho, na corda puxada, na tensão certa. Se eu afrouxo demais, a nota não sai, fica ruim. Se eu aperto demais, corro o risco de arrebentar. Assim é conosco. Tentar encontrar o nosso equilíbrio dentro da condição de que cada um de nós temos. Bom, então a nossa segunda parte é isso. Nós vamos falar de vigiai e orai, de vigiar os nossos pensamentos. Né? Ai, agora eu fiquei triste, porque tem tanta coisa para falar e não vai dar. Tá. Né? De vigiar os nossos pensamentos. Tem uma parábola muito interessante que eu gostava de falar na evangelização, na época em que eu pude fazer evangelização com as crianças, né? Que fala do terreno baldio. Essas parábolas estão no livro de Wallace Leal Rodrigues, que chama-se Para o Resto da Vida. Para quem tem filhos, isso é ótimo, sabe? Porque são historinhas para crianças, mas que servem para nós também, tá, gente? Então, diz assim, uma senhora muito sábia, humilde, mas muito sábia, no interior, tinha 3 filhos, assim como eu, levados, assim como os meus, né? Muito levados. E eles eram deserteiros também, faltavam aula, ela tinha uma dor de cabeça infernal. Um certo dia, ela pegou os 2 pelo colarinho, porque o terceiro já estava maiorzinho, e colocou na frente da porta de casa. Aí os meninos, que isso, mãe? Que coisa é essa? Aí ela falou assim, olha, eu tenho uma coisa para falar para vocês. Olha lá para a rua. O que, que vocês estão vendo? Ah, mãe, estou vendo a casa dos nossos vizinhos. Não, mas olha direito. O que, que tem lá? Ah, tem a casa da Dona Maria, a casa da Dona Fulana, tem um terreno baldio. Ah, então, tem um terreno baldio? Sim, tem. E o que, que vocês estão vendo lá naquele terreno? Aí ele falou, ah, mãe, lá tem uma porcaria só, um monte de lixo, lata, pneu jogado, tem rato, barata, tudo de ruim. Né? Aí ela falou, pois então, meus filhos, vejam bem o que eu tenho a dizer para vocês. A nossa mente é como um terreno. Se nós não utilizarmos ela colocando coisas boas, assim como aquelas casas que são cuidadas, nós temos que estudar, temos que pensar, temos que trabalhar. Porque se nós não fizermos nada, se deixarmos eles vazios, o que, que vai acontecer? As pessoas vão encher de lixo também as nossas cabeças. Né? Como dizia o ditado popular, cabeça vazia, oficina do diabo. Né? Os ditos populares são sempre muito sábios, viu, gente? Sempre muito sábios. Então, quando a gente tem a cabeça vazia, ela simplesmente é encharcada de coisas ruins, de coisas inúteis. E isso é o tempo todo, viu, gente? Na rua, na televisão, então, puxa vida. Aí ferrou, lascou-se. Se a gente ligar a televisão e tiver a cabeça vazia, a gente vai ficar com a mente poluída e suja, cheia de rato, barata, igual está aquele terreno lá. Então foi isso que essa mãezinha tentou explicar para os meninos. O que vocês querem para a sua vida? Um terreno sujo, imundo como aquele, onde ninguém respeita e todo mundo coloca lixo? Ou uma casa, tratada, com flores, limpa, calçada varrida, como as casinhas das vizinhas que estão ali ao lado. Então, essa pergunta também fica para nós, né? No sentido de a gente escolher o que a gente quer fazer ao longo do dia. Quando a gente liga a televisão, eu posso escolher, por exemplo, assistir um programa daqueles policiais, né, que os repórteres ficam falando de coisas ruins o tempo todo. Eu posso ver Big Brother também, né, porque aí eu vou... liberar um pouco da minha vontade de fazer fofoca, de falar da vida dos outros, né? Eu vou ver Big Brother, que é bom para isso, Big Brother. São escolhas, né?
Ou eu posso simplesmente pegar um bom livro, assistir um bom programa, um bom filme. Tem filmes maravilhosos, maravilhosos, com mensagens lindíssimas, né? Também para todos nós. Então são escolhas, né, que nós vamos fazendo ao longo das nossas vidas. Falando de escolhas, me lembrou, e falando de filmes, tem os pesquisadores americanos estudam muito essa questão da mente humana e também a questão do bem-estar e do pensamento. Existem várias pesquisas, eu trouxe várias, não vai dar para falar todas, a gente fala numa outra ocasião. Uma delas é que eles pegaram, os médicos, pegaram vários pacientes muito graves no hospital, pacientes, muitos deles em estado terminal, e colocaram numa sala, lá no hospital mesmo, fizeram uma sala de cinema, colocaram um projetor lá, e colocaram vários filmes de comédia. Charlie Chaplin, O Gordo e o Magro, Os Três Patetas, né? Muita gente aqui nunca ouviu falar, né? Mas eu ainda consegui ver bastante esses filmes, né? Quando essas pessoas chegaram lá, óbvio, estranharam, nossa, mas isso é o quê? Uma piada? Estou doente, aqui passando mal, vou ficar aqui. Então, estranharam esses pacientes quando chegaram, mas ao longo do tempo, da sessão, eles foram relaxando, foram se envolvendo com os filmes, né? E daqui a pouco já estavam soltando maravilhosas gargalhadas, né? Se envolvendo naquela energia de alegria com aquelas patetadas dos Três Patetas. E na saída dessa sessão, todos eles fizeram um exame de sangue para verem a taxa de hemoglobina. Antes de entrar, também já haviam feito. E os cientistas, médicos, verificaram que a taxa de hemoglobina deles aumentava consideravelmente com aquela sessão de cinema alegre. Colocaram lá a anotação. E fizeram uma segunda experiência. Levaram jovens, universitários, todos fortes, alegres, né, saudáveis, colocaram na mesma sala, mas exibiram uma outra película. Eram filmes de terror, eram filmes de tensão, eram filmes de sexo, muito pertinentes, inclusive, para essas idades, né, que eles gostam muito de ver essas coisas, é natural. Então, colocaram lá. Óbvio, eles adoraram. Mas, na saída, fizeram o mesmo exame de sangue nesses jovens. E o que eles identificaram? Que a taxa de hemoglobina havia, que a hemoglobina havia reduzido, diminuído. E a hemoglobina é um componente do sangue que nos dá a imunização, imunidade, exatamente. Então, significa o que com essa experiência? Extremamente simples. Que se nós cultivarmos pensamentos bons, alegria, sorrisos, nós vamos estar imunes, mais imunes a doenças. Olha que interessante, gente. Ao passo que, se eu me entrego, né, a determinadas filmes, ou então determinadas conversas, onde nada se fala de bom, está falando da vida dos outros, falando mal, reclamando do governo, falando tudo, o que vai acontecer? Eu vou me impregnando desse sentimento, dessa energia, e a taxa de hemoglobina vai caindo. Aí eu fico suscetível a essas infecções que podem a tempo todo aí nos atingir. Então, viu como é que é interessante estudar? Quanta coisa legal a gente aprende. E o nosso pensamento, ele fica, na verdade, em volta de nós. Ele fica envelopado em nós. Olha que interessante. Então, tudo que nós pensamos, em primeiro lugar, volta para nós mesmos. Então, se eu penso coisas boas, coisas positivas, estou sempre combatendo, né? Ah, tudo bem, hoje não está legal, mas vamos mudar esse astral, vamos pensar coisa positiva. Eu vou criando uma energia ao meu redor de leveza, de alegria. Isso faz bem para quem? Primeiro para mim, porque volta para mim. Segundo, para quem está ao redor. E ao contrário, se eu ficar ranzinza, resmungando da vida, reclamando de tudo, pessimista, eu também vou gerar uma energia negativa em torno de mim. E o que acontece? Eu impacto a mim e impacto aos outros. Quem é que não conhece um amigo que a gente vê e fala assim, ai meu Deus do céu, não aguento ficar perto dessa pessoa. Aquela criatura que parece que anda carregando aquela nuvenzinha assim na cabeça, né? Para onde vai? E assim a gente percebe que ele incomoda, não quero ficar perto. Ao passo que pessoas positivas, simpáticas, alegres, parece que tem um ímã, né?
E tem mesmo, viu, gente? E tem mesmo, nos aproximando. Porque a nossa natureza espiritual é essa. É de paz, é de bem, é de amor. É para isso que nós estamos aqui. E vamos chegar lá, viu, gente? Então é isso, né? Nós somos o que pensamos. Nós somos o que pensamos, então nós temos que ter cuidado com os nossos pensamentos. E aí nós temos que aprender a higienizar os pensamentos. Diariamente, metodicamente, né? Aí tem um monte de dicas aqui, nós podemos fazer meditação, podemos ouvir uma música boa, podemos fazer uma boa caminhada ao ar livre, podemos conversar com um amigo que nos dê bons conselhos, podemos vir à casa espírita, olha, coisas maravilhosas. E se tudo isso falhar, nós temos uma coisa que é imbatível. É o quê? Alguém se arrisca? A prece. Nós podemos fazer a prece para higienizar os nossos pensamentos. Não precisa ser prece bonita, com palavras bonitas, não. Tem aquela conversa, sabe, assim, com intimidade com Jesus, ou com um espírito amigo que vocês gostem, né? Crie esse laço. Eles precisam disso, assim como nós também, de estar próximos. Nós é que distanciamos. Ah, Jesus não vai me ouvir, não. Que é isso? Ele tem tanta coisa para fazer. Tanta gente. Não, ouve sim. Então peçam a ele: Jesus, me livre-me desse pensamento que tanto mal está me fazendo. Vamos higienizando, né? Vamos chegar, na hora de tomar banho, também a gente pode, enquanto a água está descendo. O Haroldo Dutra Dias falou nisso numa palestra, né? Esse palestrante maravilhoso, ele falou que na hora que a gente for tomar banho, enquanto a água estiver descendo na nossa cabeça, vamos pensando, imaginando, né? Subjetivando isso. Olha, está descendo todas as impurezas, todos os pensamentos ruins estão indo pelo ralo. Vou sair daqui renovado. Né? Então é assim, o pensamento tem força e nós criamos essa força. Bom, então nós precisamos treinar, tá? Mudar de hábito não é fácil mesmo. Tá? Tem gente que fala assim: ah, mas eu já tenho tanto tempo, já tenho 50 anos, 60, 80 anos, não tenho mais condições de mudar, não. Aí tem a síndrome da Gabriela, né? Não sei se vocês conhecem, né? Eu nasci assim, eu sou sempre assim, vou ser sempre assim. Isso não existe, porque senão nós não teríamos oportunidade de mudar ao longo da nossa vida quando estamos aqui. Sempre tem oportunidade. 50, 60, 70, 80, 30, 40, né? Basta a gente acender a luz, apertar o interruptor e ter a força de vontade de buscar essa transformação. E criando rotinas até que esses hábitos passam a fazer parte da nossa vida. Gente, é demorado mesmo, viu? Eu ouvi um palestrante falar, o nome dele, nem é palestrante, alguém já falou daquelas pílulas do evangelho que estão rodando aí pelo grupo, no WhatsApp? É o Ricardo Melo. Ele falava justamente isso, que ele demorou mais de 15 anos para começar a aprender a pensar positivamente. Não é fácil não, viu? É um treinamento. Alguns vão ter mais facilidade, outros não. Mas aí vem a pergunta: eu quero isso para mim? Vale a pena? Então vamos lá, vamos arregaçar as mangas, né? E vamos tentar encontrar a melhor forma de sermos positivos. Ok. Só para fechar aqui, eu lembrei de uma amiga que foi me visitar, e tem uma passagem de Divaldo também falando assim: a gente fala de pensamento, olha, e como influenciamos uns aos outros, né? Eu tenho uma amiga que ela foi me visitar, é uma amiga que eu gosto muito, tenho um enorme carinho, e a recebi com muita alegria. Mas, vou contar essa história. Minha mãe tinha me dado um vasinho de planta que era a coisa mais linda. E eu estava cuidando dessa planta como cuido de todas as outras, com muito carinho, rego todo dia, converso, ponho música que eleva, e elas ficam assim todas, sabe, verdinhas, assim. Gente, isso é verdade, eu não estou brincando não, tá? As plantas têm essa sensibilidade. Então a planta estava crescendo, estava linda, estava maravilhosa. Aí essa amiga chegou lá, e nós tomamos café e tudo, depois fomos para a varanda. E ela olhou a plantinha e falou: nossa, mas que planta linda, maravilhosa, muito linda. Ah, eu queria tanto ter, quando ela tiver uma mudinha, você dá uma para mim? Dou, claro. Ela está pequenininha, mas a hora que tiver, eu dou. Beleza. Nos despedimos, terminamos nosso café, ela foi embora. No dia seguinte, eu levantei e fui regar minha plantinha. Quando cheguei lá, ela estava toda murchinha. Juro, gente, juro por Deus. Foi uma lição maravilhosa. Ela estava toda
toda quietinha lá. Eu falei, não, vamos lá. Molhei ela, fui trabalhar, voltei de noite, a planta de novo lá, toda murchinha. E aí foi indo, toda semana. E eu conversando com ela, não teve nada que salvasse minha plantinha. Depois de uns 10 dias, ela morreu. Aí eu fiquei lembrando dessa história da questão do pensamento. Vejam bem a responsabilidade. Não que essa minha amiga tivesse feito isso de vontade própria, não. Ela não teve a intenção. Mas ela é uma pessoa pessimista. Ela é uma pessoa que carregava muitas coisas ruins no coração. E a nossa conversa justamente era justamente para que ela se livrasse daquilo, né, que fazia tanto mal. Então vejam bem como aquela energia foi capaz de atingir aquela plantinha dessa forma. Da mesma forma acontece conosco em relação aos que estão em volta. Então veja a importância de cultivarmos pensamentos positivos e coisas boas em nossa vida. Porque não temos noção da força do nosso pensamento e da força dessa energia. E para terminar, eu vou ler para vocês, só para vocês ficarem com vontade, a abertura do livro, né, Pensamento e Vida, de Emmanuel. Ele nos narrou que uma vez ele encontrou com um companheiro que lhe perguntou se existia um livro no plano espiritual que pudesse ser adaptado às necessidades da Terra. E foi por isso que Emmanuel fez esse livro. Tá? E ele diz assim, ele nos diz que lembrou de uma singela cartilha, simples cartilha, que os companheiros espirituais lá, né, lá no plano espiritual, utilizam na tarefa junto àqueles que vão reencarnar, relembrando a todos nós, olha, cuidado com o pensamento, vigiai e orai, cuidai de vossas almas, de vosso interior. Então ele traz essa cartilha para nós. E ele termina a apresentação do livro dizendo assim, o nosso pensamento cria a vida que procuramos através do reflexo de nós mesmos, até que um dia, no curso de 2 milênios, possamos então nos identificar com a sabedoria infinita e com o infinito amor de nosso Pai. Essa é a proposta. Então, muito obrigado pela atenção de todos, uma boa tarde, né? Que retornem todos vocês com Deus, com muita paz aos lares de vocês. Obrigada.